tudo bem? Hoje o nosso papo é sobre ingestão de colágeno. Vamos comigo? Antes de mais nada, aquele recadinho de toda semana. Vai lá, ativa a sinetinha do YouTube, porque toda semana eu publico conteúdo novo e o YouTube não vai te avisar. Então chama a galera e vem curtir esse conteúdo comigo. Então quando a gente fala sobre ingestão de colágeno, esse assunto sempre gera um pouquinho de polêmica, porque tem a legião do pessoal que toma colágeno e jura que dá certo, que dá resultado, que melhora cabelo, unha, que melhora tudo, né, pele. E tem a legião do pessoal que diz que não adianta pra nada. Eu, doutora Camila, fico no meio do caminho. Por quê? Eu vou explicar pra vocês. Então, o colágeno, ele é uma proteína. E o nosso organismo produz essa proteína até aí... anos. Ele produz a vida inteira. Mas a nossa produção ótima, excelente, pico de produção, vai até em torno dos nossos 25 a 27 anos. Até aí, nós temos uma produção ótima, colágeno, para dar e vender. A partir dessa idade, o nosso organismo, bobinho, chatico, entende que essa proteína já não é tão importante, né, para nós, e ele começa a decrescer a produção. Ele começa a diminuir a velocidade da produção. Então, a gente tem um estoque lá, né, um bom estoque, uma poupança de colágeno, e essa produção começa a diminuir, então essa reserva de colágeno também começa a diminuir. E aí a gente começa a gastar essa reserva, então por isso que ela começa a ficar menor. Então a nossa produção começa a diminuir, diminuir, diminuir. E agora então é o momento de eu começar a tomar colágeno? Não, não adianta. Por quê? Porque se o nosso organismo entende que o colágeno não é importante para nós, à medida que a gente tome colágeno, esse colágeno vai passar reto. A gente só vai ter um xixi, um cocô cheio de colágeno. Porque se o nosso organismo entende que não faz diferença para nós, ele não vai absorver esse colágeno que a gente está tomando. Entende? Não faz diferença para o nosso organismo, já que ele próprio está dizendo que não adianta. Senão ele ia continuar a produção. Não existe cientificamente uma relevância ainda na ingestão de colágeno, né? Sem, como é que eu vou dizer para vocês, sem uma colaboração de procedimentos para a produção de colágeno, tá? Então, tomar colágeno por si só não adianta, porque o nosso organismo entende que não é necessário o colágeno a partir de certa idade. Então, passa batido, ok? Aí vem um outro cenário. A partir de 25, 27 anos, a nossa produção de colágeno cai. E como eu já falei para vocês em outros vídeos aqui no canal, e como eu sempre falo no meu Instagram, como eu sempre falo para os meus pacientes e tudo mais, eu já indico procedimentos minimamente invasivos. Botox, preenchimentos, bioestimuladores de colágeno, microagulhamento, skin buster, fios, vários procedimentos para melhorar a qualidade da pele, para estruturar a face, para melhorar pescoço, para melhorar a flacidez facial, enfim, para melhorar tudo que a gente quer melhorar, né? Então, quando a gente faz esses procedimentos, aí é muito interessante a gente tomar colágeno oral. Por quê? Porque a gente está estimulando o nosso organismo a voltar a produzir colágeno. E à medida que a gente toma o colágeno oral, a gente está disponibilizando matéria-prima para o nosso organismo fazer as proteínas de colágeno. Então, a gente está disponibilizando aminoácidos, que são as matérias-primas para fazer a estrutura da molécula do colágeno. Então, nessa condição, é super importante tomar o colágeno oral. Ah, então, Camila, eu vou ficar tomando eternamente? Não, não é assim também. Então, é interessante a gente tomar no momento ali, entre 90 e 120 dias, que a gente está fazendo esses procedimentos. Porque é o momento do boom da produção do colágeno. Depois,
dá pra gente manter com outro tipo de suplemento. E é importante a gente sempre estar mantendo esta reserva de colágeno, então fazendo procedimentos que busquem essa poupança de colágeno, manter essa poupança de colágeno pelo menos anualmente. Por quê? Porque a gente vai precisar dessa poupança de colágeno pro resto da vida. A não ser que a gente queira derreter, desabar, o nosso rosto desabar, com o envelhecimento mesmo e a gente não se importe, a gente vai precisar dessa poupança. Então, por enquanto, nós temos dois caminhos. O primeiro caminho, que é tomar colágeno sem fazer nenhum tipo de procedimento que estimule a produção de colágeno, não tem sentido, porque o nosso organismo não vê sentido em ter colágeno depois dos 25, 27 anos. Então, vai passar batido. A gente só vai ter xixi e cocô cheio de colágeno. O segundo caminho é tomar colágeno aliado a procedimentos minimamente invasivos que ajudam na produção de colágeno. Aí faz todo sentido, porque a gente disponibiliza a matéria-prima para o nosso organismo produzir mais colágeno e a gente aumenta a nossa poupança de colágeno. Tá, Camila, então eu vou fazer procedimentos minimamente invasivos, agora me ajude. Qual colágeno eu vou tomar? Muito importante. Então, assim, como é que a gente faz? Muitas vezes a gente vê vendedor de colágeno, vê na farmácia, vários tipos de colágeno que só tem uma vantagem. Vantagem para o bolso do vendedor. Porque nós só temos dois colágenos atualmente que tem evidência científica, ou seja, que só tem estudos que funcionam, que tem absorção pelo nosso organismo. E são dois, né? Como eu disse, que é o Verisol e o Peptan. E a quantidade que a gente tem que tomar é uma quantidade generosa diária. Ao comprar, não adianta nada a gente chegar lá na farmácia, na loja de produtos naturais e tomar uma cápsulazinha por dia, tá? Aquilo é irrelevante para o nosso organismo. Não tem absorção necessária. Não vai fazer diferença, gente. Vai passar batido, tá? Então, é importante tomar o mínimo necessário. Tá? Então, o Verisol a gente precisa tomar 2,5 gramas por dia e o Peptan 10 gramas por dia. É importante também que a gente não pode misturar o colágeno com coisas quentes, tá? Então, a gente toma com bebidas geladas ou frias, iogurte, comidas no geral geladas e não mistura com coisas quentes, porque senão ele degrada. O que mais que eu posso falar para vocês? Não existe um horário específico para tomar, mas algumas pessoas preferem tomar à noite, isso é uma coisa de preferência. E eu gosto mais de receitar em sachê. Por quê? Porque eu acho que é mais fácil você ter certeza de que vai tomar a quantidade certa, já que ele vem o sachê com aquela quantidade certinha. Ah, aqui tem 2,5 gramas ou 10 gramas, né, de Verisol ou de Peptan. Porque quando são cápsulas, pensa quantas cápsulas você tem que tomar para dar 10 gramas, certo? Então, a pessoa acaba meio que desistindo daquele tratamento. Mas isso depende da disciplina de cada um, tá bem? Então, esse assunto é bem controverso, polêmico mesmo, né? Como eu disse no começo do vídeo. E esse é meu posicionamento baseado na ciência. E eu receito colágeno para as minhas pacientes quase sempre. Por quê? Porque paciente minha é paciente que está fazendo procedimento, né? Então, elas têm indicação de tomar. Mas a maioria dos pacientes que tomam, das pessoas que tomam, que foram na farmácia e compraram, estão só favorecendo o bolso de quem vende. E pode dizer, ah, doutora, mas eu senti uma melhora na minha unha. Provavelmente é alguma vitamina que tem junto ali, que melhorou a unha, mas não é o colágeno, gente. Sinto informar. Se tivesse uma fórmula mágica que fizesse isso, para que raios ia existir harmonização facial ou cirurgia plástica? A gente tomava um comprimidinho e ficava linda, né? Não tem. Podia existir milagre, mas milagre é só com Jesus mesmo, né? Infelizmente. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Lembrem, se inscrevam no canal, ativem a sinetinha, que semana que vem tem mais. Beijo!